Fala galerinha, Cleitinho na área, hein? Estamos aqui montando mais um canto para vocês, canto do Bicudo, Bicudo goiano clássico, do Bicudo Beethoven, não sei se vocês conhecem, campeão nacional em 2006, canto muito bonito. Eu fiz uma pequena alteração nele para entrar, tô finalizando ele, ele tem 15 minutos de canto por 30 de descanso com água corrente. E a alteraçãozinha que eu fiz nesse canto, eu pus a gargalhada no final, para ele finalizar nos padrões de torneios que andam sendo exigidos agora. Tá ok? Logo mais, esse cantinho lindo vai estar lá no canal para vocês, esse encarte à disposição. E você que precisa do encarte personalizado, a gosto pessoal, tempo de canto e descanso programado, entre em contato com a gente, o WhatsApp na descrição do vídeo.